Não vinha nada na cabeça? Sem chance, é velho. Falar igual, Vai falar o quê, Dudu? Vou falar igual os cara. Os cara faziam lá com. Lembra o diapa do, do tubarão? Sada eu, Os cara lá onde ele falou que rimava, que era amigo dele, falou assim que lá onde ele rimava, quebrado dele, todo mundo era parceiro dele. Toda vez que ele rimava, os cara uau! Ia rimar o adversário dele, o pessoal começava a gritar. Sada eu, feio". Você também veio da baixada do, junto com ele lá? Eu sou, ah, É? Você também junto sou, com ele Zé? batalhou muito com o Tubarão, então, bravo. O brabo, Carlos. Cinco anos aí de. Pessoal, bota muito ele em top de MC de São Paulo, atualidade. Você também acompanha isso e fala que é real? Ah, acompanha, tem. Muito. Tem bastante, né, mano? Então, ele tem muita, muita, muita técnica, então. Vamos fazer isso assim, então, vamos fazer um top 5 de MCs de São Paulo. Depois Uf. a gente faz de outro de, outro, de, de outro estado. De São Paulo, depois de outro estado? Ah, depois mas. Estado. Vou a fachada falar... conta conta também, né? Como São Paulo? Conto, claro. Vou... Quer que eu comece? Vou começar. Boneco? Vou começar. Ah, tem uma cerveja aqui, ó. Ah, como veio aqui? Você não viu? Ah, brava, parece <laughs> que é brava. A ca... aí, obrigado, Heineken. Capit Box. Capit Box. <laughs> então. Vou fazer um top 5, então, de São Paulo da atualidade. Ah, pô, sou muito ruim de fazer top 5. Vou fazer, vou fazer. <laughs> vai, vai, vou. vou fazer, vou fazer. Eu, eu coloco. É que os caras levaram a BDA, né, mano? Três anos, tá ligado? Mas... Renaui? Hã? Renauí? Devo a três anos foi Naoi, né? Não, a, a eu, guerra eu, e o... Eu falei três anos? Eu falei, não, desse ano. Ah, a, seis. Foi. foi É, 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 cinco, é cinco, anos, né? Cinco, 5, 5, 5. Foi o, J o JP, o Apollo e o Big. Acho que não tem como não te colocar eles ali, tá ligado? Da atualidade. Ah, eu acho que o JP ele. Tá, Descaixa tá, bastante. É, né? O Apollo, não sei como. O Apollo faz tempo que eu não vejo ele rimando. E não... Vamos fazer a atualidade. É que eu sou muito fã da, do jeito que o Basque rima. Eu acho ele muito brabo, tá ligado? É. O Basque. É, o tubarão faz sempre que eu não acompanho o tubarão, mano. Então eu vou colocar o JP. JP, concordo. Deixa eu véio. ver. JPzão. Você tá vindo com muito destaque, mano. Quem? Você tá vindo com muito destaque. Eu vou botar você também. <laughs> tá vindo com muito destaque. Você tá, vai, vai fazer atingir muitas coisas ainda. Então eu vou botar a ah. verdade você de você de destaque mesmo. Ah, cê tá. Você tá mudando muito o, o X da questão da... da, da da batalha em si. Eu acho que isso é muito louco e ainda vai te dar muita muita coisa boa. Com, com então, que é x da, como assim que a questão? Tipo, como eu falei, o pessoal geralmente rima tipo aqui, passando aqui, tá ah, ligado? Sim. Você não, você faz, você anima muito. Então isso já aí para mim é mais do que só rimar é a presença de palco que conta muito para mim, tá ligado? Então você mantém muita rima boa. Essa aqui do, do lateral, meu Deus do céu, foi <laughs> espetacular. Quando você lembrou do outro palco, bloqueia, bloqueia, bloqueia. <laughs> isso aí para mim é muito talento e não sei se você treina, mas depois a gente fala sobre isso. Então vou botar você eu falei Basque, JP, você... Eu vou ter que colocar os moleques, então, mano. O JP, o Apolo. Então, o JP e o Apolo. Hã? Okay. Hã? O que? O Neo é de RJ, né? Será que ele vale colocar como CP? SP? Ah! Ah, eu não sabia que RJ. Ah, ele vale com... ele não, é, é RJ, será não vale ele colocar como SP? Não, é Mas... Mas ele é eu, eu muito bom, eu vou, assim Eu vou fazer... Eu vou botar mais um aqui no top 5,1, tá? <laughs> vou roubar. Vou... Eu, né? mas Tô brincando. Levinsky ah, eu te amo, Lê. Ele também. Eu amo a Levinsky, mano. A Levinsky é muito braba, tá rimando muito. E ela tava destruindo, de todo mundo 8 a 0 na primeira batalha da aldeia do ano. Nas primeiras. Nas primeiras, lá. Arregaçou, arregaçou. Então a tá no meu top 5.1 já, Posso roubar um pouquinho? Posso roubar um pouquinho? Batalha da Levinsky hoje em Estação Osasco. Quiser encostar em. Lá da Levinsky. Tem uma batalha dela? Tem, lá da Terminal Rodoviário Batalha da Alicaxis. Como assim? Ah, batalha. Do... Tá, entendi. Faz um seu agora, top 5 de São, São Paulo. Ah, lá lá, São eu Ia falar anel já. Já <laughs> é que mandando muito aqui, né, mano? Entendeu? Carioca do caramba. JP, JP coloca aí no ranking, com JP. certeza. O <laughs> moleque é tem o um flow embaçado. Uhum. É. Do rap, né, mano? Uh, do rap. Do rap, rap é tem um tempo de raciocínio muito rápido pra contra-atacar um bagulho. Sim. Sabe contra-atacar muito bem, fatality, tá uhum. ligado? Consegue mandar um frágil em cima do outro. Você então, já foi JP e do rap. Só, só pra eu não esquecer. O Zulu. Zulu. Zulu, acho que assim, presença de palco é. É com ele mesmo. É, né? é improvável. É improvável ganhar do Zulusão. na presença, tá ligado? Uhum. Fala que tem muita rima, tá ligado? Somos dois. Daí forma um forte combo. Tá ligado. Do né? Rap JP. Zulu. Zulu. O Magrão, né? Magrão. Zona fodeira. Sul. Magrão como? Tá chegando aí, rima bastante tempo, moleque. Ele tem um estilo de freestyle único, tá ligado? Uhum. Acho que esse ano aí ele. Ainda vai ter bastante destaque também, tá ligado? Uhum. Vamos lá. JP, Zulu, Magrão e... Não é o não, Neo, não, não. É o do rap. Do rap, isso. Falta um. Ih, que mano? <coughs> Deixa eu dar uma pensadinha aqui só pra dar uma, tá. uma bela analisada. Tempo da tela. Tô brincando. <risos> <risos> ah... Pera aí. Não, relaxa. Tudo bem. Não precisa, não precisa botar eu como no quinto, não precisa. Eu tô analisando. Não precisa colocar eu como quinto, tá ligado? Não precisa. Eu acho que o Japa <laughs> O Japa Japo, <laughs> Estaleiro, nato, tá ligado? O Japo. Acaba de box né? E vem rimando muito aí, tá ligado? Aí em quinto lugar, quinto, mano. Atualidade, atualidade. Atualidade? Isso. O Prado. Prado MC, lá. Se eu posso botar mais um, colocava o um Renanzinho 5, também. 5,1, tá. 5,1, Renanzinho. 5, Top 5,1, beleza. Ele nasceu tem uma eu. batalha é comprado que foi sinistra demais, mano. Então, os bravos.